Eita, pô! Olá, família! Opa, pessoal, como é que é? Tudo bem com vocês? Eu sou o Batista Miranda, pra quem não me conhece, e esse é mais um vídeo aqui no meu canal. Vocês estão a gostar dos vídeos todos os dias? E aí que eu tô a postar isso, tem vídeo todos os dias, só pra vocês verem já. Mas, tem vídeo todos os dias. Pô, a minha boca tá cheirada. Sou minha, tá bem... Minha voz tá bem alta. Não. Pô, tua voz tá saudível? Isso é que é... Sei que no vídeo, que no dia que tu postei esse vídeo, vocês estão assistindo o vídeo, se calhar, com relação à minha viagem pro Brasil, mas hoje não vai ser sobre isso. Hoje eu vou reagir a vocês sabem, né? Eu sempre venho aqui pra reagir pegadinhas angolanas e depois digo que não tem pegadinhas angolanas boas, mas dessa vez é o contrário. Dessa vez eu encontrei um fenômeno das pegadinhas aqui em Angola, Andaru Braz. Meu, eu não conheci o canal dele e ele é bom, por isso tá merecendo um vídeo aqui somente dele. O YouTube que me recomendou pegadinha dele, que é essa aqui. Pegadinha rodando na cara de estranhos, imitando o que eles falam com a voz de boneco. Deu ruim. Mas enfim, eu não vou enrolar, porque já tenho muita roupa. Como é? Você volta assim e não pede desculpa? Já olha, começa? Olha, pra quem não sabe, aqui em Angola, como alguém quer falar contigo e rota, tem uma falta de respeito. Nesse aqui em Angola, é realmente falta de respeito você falar com alguém e arrotar. E sabes o porquê que eu tô fazendo um vídeo dele? Porque, meu, eu respeito muito quem faz pegadinha aqui em Angola. O povo aqui, o pessoal aqui não é paciente. E as pegadinhas dele, ele brinca com a cara das pessoas, eu fico tipo... Essa roda, não sei, pelo carro preto. Você me defende, descendo. Tô indo no jardim. Não, mas uma coisa também que eu tenho que falar é que essa pegadinha, meu, é muito bom quando o mercado é muito novo. Essa pegadinha que ele tá fazendo lá no Brasil tá batendo bué, que é tipo gemendo no que das pessoas. E o que me interessou mais é que ele tá fazendo aqui em Angola, é que é algo novo e eu fico tipo... Não vai fazer, ele faz. Guys, eu espero que todos fucking inscritos estejam... Meu, eu não sei por que as introduções dos canais aqui em Angola é tipo... Pequeno, pessoal, aqui é o fucking... Não. Eu não sei se não sabe o significado de fuck. Fucking significa o quê? Fuck. Devo parar de gravar. Não, olha, fuck é esparatá, fuck é esparatá. Fucking significa faca, meu Deus, faca! Pronto para mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube. Eu sou o Danaro Braz. É o Window, meu, também tá com cara de gatuno, né? É. O Dandaro tá com cara... Eu não sei, ué, se vocês deixam meu vídeo, você é lambeiro, fuma e bebe, essa tua cara tem justificativa, tem que justificar com bebida. Eu faço parte da Marivel, boss. Traçou por essa rua. Sim, depois? Dois? Vai ser um coçado. Mas tipo... E aqui não posso ir daqui, desse lado. Vê se não parece aqui Angola. Yeah. De tão limpo que tá. No jardim. Muito sol, né? Sentadinho, ah. Eu bateria. Yeah. Eu li bateria, li guitarra, li guitarra. Professor, boa tarde, professor. Yeah. Yeah, prof. Sim. Sabe como é que eu faço para chegar na Marivel? Marivel. Yeah. Yeah, professor. Essa roda, não sei, pelo carro preto. Não, não duvido se esse professor dele realmente cheio. Não. É muita coragem. Eu vou sempre ver no professor. Descendo, bastante. E depois que eu. Vamos bater. Esse reprovou, sério! So, sabe onde é que fica o quê? A Shoprite? Não conheço. Sim, cadê? Muito distante da Shoprite, vai ter que pegar um táxi. Yeah, e depois vou fazer o quê? Pega um táxi, vê se até aquela rua. Como é? Você volta assim, não pede desculpa. Mano, dá uma ideia. Pega um táxi e gira. É, meu, eu não teria paciência pra, tipo, a pessoa tá toda hora a rotar e toda a informação ele tá, tipo, a me abusar toda hora. Eu não teria paciência. Só que também nunca vai aparecer pessoas que me pedem informação. Fica ali, eu tenho um cara de quem realmente não sabe de nada, né? É verdade. Tá a confirmar por quê, pô? Sim, porque você não estudaste. Eu terminei de estudar, mas esqueci tudo que dei. Na casa azul. E, tipo, como é que eu faço pra chegar? Aí tem meus aí. Yeah. E depois, tipo... Vai lá pro caralho.
A primeira pessoa que reagiu ainda. É isso que eu quero, é isso que eu tava a falar. Tipo, ofender. Olha a pressa. Faça um bom na casa azul, né? E tipo, como é que eu faço para chegar? Ainda tem motoqueiros aí. E depois, tipo... É isso que eu tava a te falar, sabe? Senhor, boa tarde. Tipo, onde é que fica o quê? O Milênio? Ele passa dos limites. Gadinha, gemendo ao lado das pessoas até ficarem irritadas. Eu falei, duvido. Nossa, você tá me estressado, né? É português. É português, meu, é de Portugal. Não dou. Tá me estressado. Não dou. Cuida bem, afasta. Aceitas namorar comigo? Ai, eu aceito. É você. Diga. É você, eu aceito. Tô falando que foi, moça. Ai, é. Não, repete. Aceitas namorar comigo? Ai, eu aceito. É você. Diga. É você, eu aceito. Tô falando que foi, moça. Não, é só converter. É que nem eu. Eu copio o vídeo de brasileiros. E aí, dei conta. Em alguns vídeos. Não estás disponível. Eu já queria te pedir namoro boas vezes. Mas tu estão sempre juntas. Eu não tenho como pedir namoro. É estranho, né? Mas é isso. Sei que tens namorado, né? Mas é básico. Eu nem consigo olhar em ti. Tô a tentar entender. Não tô a entender. Até agora não tô a tentar entender ainda. Tô a tentar entender. Um cigarrinho? Como? Diga. Não, estou só aqui a fazer algo no telefone. Hã? Estou só a fazer algo no telefone. Mas aqui? Não, parei aqui de repente. Hã? Parei só aqui para fazer o quê? Aqui em Angola, qualquer abordagem assim, rápida, vão pensar que você é gato. Tuga já estão falando, ei, moço. Você faz lá. Ah, tá bem. Acendeu o cigarrinho? A fumar? Fumar um cigarrinho? Moço, por favor, afasta lá. Abafa-sala? Afasta-la, fica lá. Não são portugueses. Se você vê o sotaque deles... Afasta-la. Pai do outro. Só para lembrar que pai do outro tava a trabalhar. Foi lá o quê? Dandar. Boa tarde. Sim, já tá aqui ao lado do camarada, chefe. Pode só chamar o Bruno para confirmar se é ele, por favor, chefe. Ah, sim, tá bem. Chefe. Acabamos de chegar no alvo, sim. Macacão laranja da Sonangol, botas pretas. Certo. Já viste, né? Mas aqui é Angola não, hein? É do. Yeah, também já vi do dublê do Vin Diesel. Podemos agir? Tá bem. Bro. Mas mano. Desculpa, senhor. Boa tarde. Senhor, vai preso. Por bem. Calma, vamos ter calma. Vamos conversar, o porquê que vou... Ô meu, o pai tá acreditando mesmo? Não é possível. Senta. O senhor vai fugir. Sabe onde trabalho? Sabemos onde o senhor trabalha. Por favor, vamos evitar o posto aqui. Chefe, manda o truque, manda o resto. Como é que esse pai tá acreditando? Meu Deus, agora... Não, sério mesmo, tipo... Meu! Onde? Como? Não, eu nunca vi isso. Manda reforço, chefe. É que pode falar só. Gente, eu sou um ser humano. Nós temos ordens. Eu trabalho. Recebemos ordens de levar o senhor. Por quê? Sem esforço. É mesmo. Sem nenhuma confusão. Por que vou coisa? O pai caiu, pai de família, pai do outro, meu Deus. Sem esforço. Tem que despedir na minha empresa, né? Pode sim despedir na empresa. Exato.
A empresa, a empresa, a empresa. Mantenha calma. Você tá bem, eu fico chateado porque não sei. Mantenha calma. Você tá bom. Eu estou à vontade. Isso é bom. Nós estamos a investigar o senhor há uma semana. Exato. É só falar o que é que se passa. Eu não lembro de nenhum crime cometido. O senhor não lembra de nada que cometeu. O senhor não cometeu nada nos últimos dias. Depende do crime, meu Deus. Eu vi há pouco tempo, vi. É mais ou menos qual o mês? Esse mês. Semana passada. Você tem prova? Temos prova. Mas não estão aqui. Meu, espera aí. Da forma que o senhor está com medo. Então, é. Provavelmente fez o quê? Cometeu alguma atrocidade. Esse assim já tem 20 filhos. Está na delegacia. Não, vamos ter que ir na delegacia. Não vou. Senhor, vai ter que ir. Não, tá bem. Senhor, levanta. Não, espera, meus colegas. Pode tirar. Tira o quê? Tira. Espera, meus colegas. Não, não, espera nada, por favor. Eu tenho as coisas aqui. Eu trabalho nessa escola. É bom, ele é bom. Angola é o país certo para fazer pegadinha. Não, não é um país certo. Angola não é um país, nem totalmente um país. Eu não acho que Angola seja um país certo, porque aqui batem, aqui queimam com o pneu. Tenta fazer uma pegadinha. Não posso, tipo, induzir as pessoas a fazerem pegadinha, porque talvez vão querer fazer só para aparecer aqui no canal, tá vendo? Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa um like. Para quem quiser, vai inscrever no canal dele. Tá tudo aqui na descrição. Eu gostei muito do canal da Andar. Obrigado por assistir o vídeo até aqui. Quero mandar para o Brasil, quero mandar para Angola, para Portugal, para São Tomé e Príncipe, para Moçambique. Até amanhã e falou, tchau!